Isso. Quero uma água. Vou beber alguma coisa? Eu quero um suco de laranja. Só um minutinho, amigo. Eu pedi sem gelo e sem açúcar. Eu não tô gostando desse atendimento. Pede duas águas com gás gelado, sem gás gelado, o cara me traz um suco e uma coca. Tá enganado, você não prestou atenção no que eu falei. Puta que pariu. Jogar essa água na cabeça dele. Mas de novo? De novo. Mas tu já tirou pedindo duas vezes. Quanto tempo a gente já tá aqui já? O meu pão tá queimado, você vai comer esse pão? Quero falar com o meu. Existe um outro tal que faça. Eu tô achando que tá faltando um pouco de respeito aqui com a gente. Primeiro eu queria que tu tirasse isso aqui da mesa por isso. É, isso aqui não tem nada a ver com a gente. E o pedido de você. Nem come. Não, não tem muita pimenta. Uma sacanagem tratar o cliente desse jeito. Eu perdi até apetite, pra te falar a verdade. Eu não acredito que eu tô passando por isso, não, sério. Não, peraí. Deixa eu falar primeiro. Chega, eu nem chego. Amigo, vamos embora. Ele jogou bem. Cara, que caralho. Bora.